João Miguel. João Miguel, tu é de onde, João Miguel? É, Santa Cruz de Capibaribe. Santa Cruz? Do Capibaribe. Do Capibaribe. Você é segundo lugar, como é seu nome? Arthur Henrique. Você é de onde? Santa Cruz de Capibaribe. Ah, os dois de Santa Cruz. Vamos tirar uma foto, os dois juntos.